Você de casa vai aprender uma receita de cheesecake muito gostosa, simples, fácil de fazer. Se você já comeu em algum restaurante e não sabe como fazer, você vai aprender com certeza. É super simples. Você tem uma ideia, eu não vou usar nem fogão, não vou usar forno. A gente vai fazer, depois você só coloca na geladeira. É muito simples. Anote aí os ingredientes. Ó, eu tenho um pacote de biscoito, pode ser o biscoito maisena, pode ser o biscoito leite. Só com sabor de leite, né? Você só não pode utilizar algum biscoito recheado, tá? Sem recheio. A gente vai acrescentar para um pacote que tem 200 gramas. A gente vai usar 100 gramas de manteiga e eu vou misturar aqui a manteiga. Então, 100 gramas de manteiga. Você está acostumado a comprar aquele tablete de 200 gramas. 100 gramas é exatamente a metade. Então, um pacotinho 100 gramas de manteiga, a gente vai misturar e vai fazer como se fosse uma farofinha. Isso daqui a gente vai utilizar no fundo. A gente está usando uma quantidade de manteiga menor para não ficar com um sabor muito forte. Então aqui a gente vai misturar e fazer a pastinha. É muito, muito simples. É a forma prática de você, ao invés de você fazer um bolo, enfim, ou um fundo diferente, você faz com o biscoito. Aí aqui, depois de feita essa farofinha, a gente transfere direto para uma assadeira. No fundo dela, eu coloquei aqui um papel manteiga, só para facilitar. O cheesecake é o seguinte, é uma torta de queijo, que a gente vai misturar um queijo cremoso, você pode usar o queijo cremoso da sua preferência. Daí, aqui você pode fazer com a mão, que é mais fácil, ó, vai grudar um pouquinho no dedo, mas é o jeito mais fácil de fazer, você vai ajustando tudo com a mão, assim, ó. Vai fazendo no fundinho dela, até que solte tudo. Aí, olha só, você tem uma mistura aqui de queijo com açúcar. Pedi pra Cidinha. Cidinha, cadê a Cidinha? Tá aqui? Cidinha, só ajeita esse fundinho pra mim aqui, enquanto eu continuo fazendo o queijo, por favor, ó. Só põe no fundinho pra mim. Aí, é o seguinte, fez o fundinho com o biscoito, aí a gente vai fazer a bordinha com outro biscoito de chocolate, com a cobertura aqui, que a gente foi comendo, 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 eu espero que tenha até o final. Você precisa de alguma coisa, seu Cláudio? Tá tudo bem? Tá tudo bem? Quer um biscoitinho, alguma coisa? Aí, é o seguinte, a gente pega meia xícara de requeijão cremoso, então meia xícara de requeijão cremoso e mistura 3 colheres de sopa de açúcar. Essa dica vale quando você vai fazer uma receita de queijo e que você queira que ela fique, que o queijo fique doce. Então, para mais ou menos meia xícara, 3 colheres de sopa, 3 colheres de sopa rasa. A gente vai bater, fazer um, como se fosse um creminho à mão. Edu, não precisa de panela, não precisa de nada. Esse é o truque, ó. Você mistura à mão, assim mesmo, ó. A gente faz o creminho, batendo, batendo, batendo e misturando a mão. Simples, né? Simples assim? Simples assim, ó. Queijo, requeijão cremoso, ó a consistência que fica, requeijão cremoso e açúcar, só isso. Aí, olha que fácil, a gente pega essa mistura que a gente fez, então, do requeijão cremoso, ó, a Cidinha já fez aqui, olha que rápido que fica. Também, quantos anos fazendo isso, Cidinha? 50 anos. 50, você já tem 50? 50 anos fazendo isso? Não parece, olha só. Então faz bem, olha aí, tá vendo? A culinária faz bem também. Você viu? Ó, que sorriso bonito. Cidinha, coloca o biscoito pra mim aqui, ó. Assim, ó, vamos colocar aqui. Aqui, vai colocando. A gente vai colocando o biscoito em volta, ó. O truque é o seguinte, você coloca a parte do chocolate em volta, não pega o chocolate na mão, ó. Não vai pegar e ficar segurando o chocolate assim, que derrete, vai grudar na bordinha. Então você vai colocando assim, ó, e vai ajustando ele embaixo. Aí, olha que fácil, a gente fez a mistura, a primeira, que é do queijo cremoso com açúcar. A gente pega essa primeira mistura que a gente fez, do queijo cremoso com açúcar, e põe num pauzinho. Olha que fácil. Aí, a gente vai misturar uma essência de baunilha para tirar um pouquinho o sabor do queijo e dar um sabor de baunilha. Você já comeu a torta holandesa e sentiu aquele saborzinho de baunilha? Por conta disso. Então, coloca a essência de baunilha. Aí, para dar um sabor com chocolate branco, que fica muito gostoso, você vai derreter mais ou menos 300 gramas de chocolate branco e vai misturar a essa primeira mistura que a gente fez. Então, 300 gramas de chocolate branco, olha que bonito que fica. 300 gramas de chocolate branco, a gente mistura junto com o requeijão cremoso e o açúcar. Cuidado para não colocar muito açúcar, senão fica muito doce. Então, a mistura do chocolate, você nunca comeu chocolate com queijo, queijo cremoso? Não, faça. Faça porque fica muito bom. Então, misturamos o chocolate junto com o requeijão cremoso. Aí a gente vai, olha só, vira um creminho, olha que bonito que fica. Deixa eu mostrar aqui pra vocês, ó. Vamos lá. Olha que bacana. Dá vontade de comer, é tipo da receita que dá vontade de comer os passos dela. Aí, um pacote de gelatina incolor, que você vai dissolver em um pouquinho de água.
a gelatina vai dar uma cremosidade, esse creminho. Você vai falar assim, Edu, a gente tem a necessidade de colocar gelatina? Muitas vezes as pessoas não colocam na receita, mas vai dar uma cremosidade, uma liga aos ingredientes que a gente fez aqui. E como nada a gente colocou no fogo, ela vai dar uma cremosidade interessante. Ó, eu vou te mostrar aqui como muda a textura daquela primeira mistura que a gente fez. Olha só, muda, ele vira acaba ficando um creminho. Tá? Um creminho mais leve do que aquele. E daí um truque que a gente usa aqui para fazer é colocar claras em neve. A gente pode usar até 4 claras em neve. Então de 2 a 4. Se você quiser mais aerado, coloque 4 claras. Se você quiser menos aerado, coloque 2 claras. Então de 2 a 4 claras, e eu vou explicar por quê. Se você quer mais levinho, você faz com mais. Mais consistente, faz com menos. E aqui um truque é na hora de misturar também. Aí, olha só o que faz. Vou misturar aqui. Aí aqui na geladeira a gente tem, deixa eu abrir aqui a geladeira, a gente tem uma torta que a gente montou exatamente com a basezinha que a gente tem e esse creminho, ó. Você vai pegar a basezinha que a gente fez com o biscoito, ó. A base tá aqui, a base com o biscoito, biscoito e manteiga. Em volta a gente tem outro biscoito com chocolate. Aí a gente pega toda essa mistura e coloca aqui. Daqui a gente vai colocar na geladeira, então você vai deixar na geladeira por pelo menos 3 horas até que fique consistente, a gelatina faça o efeito dela e fique consistente. Daí você espalha assim antes de colocar na geladeira e deixa na geladeira. Eu vou tirar uma que a gente tem aqui para cobrir, depois você pode fazer uma cobertura com chocolate. Daí, deixa eu só limpar aqui para organizar. Aí é o seguinte, ó, deixa eu pegar aqui, seguinte, ó, tiro daqui. Ontem você comeu brigadeiro, você comeu brigadeiro, é outro que tá aqui agora, é o Zé Gotinha que tá aqui, achei que fosse o Pulga de novo. Você representando o Pulga que tá aí, comeram o brigadeiro, daí o vovô que tá aqui, o Zé Meleca que tá aqui e o Telmo que tá ali, o Atelmo que tá ali, não comeram. Então vai para vocês três, tá? E você, Zé Gotinha, que não tava aqui ontem, vai poder comer também, tá bom? É o seguinte, ó, aqui a gente tem... A gente tem a torta, é o seguinte, ó. Antes de desenformar, deixa eu colocar o chocolate, né? Poxa vida, deixa eu fazer aqui a mistura de chocolate, ó. Mais ou menos 200 gramas de chocolate. Se você quiser usar um pouquinho a mais, um pouquinho a menos, não tem problema. Para 1,5 xícaras de creme de leite. Você derrete o chocolate e acrescenta o creme de leite. Então, aqui a gente mexe tudo aqui. Mexe bem ele. 1,5 xícaras de chá de creme de leite para 300 gramas de chocolate derretido. Pode ser ao leite ou pode ser o chocolate meio amargo também. Vamos aqui tentar desenformar. Ó, é o seguinte, ó. Vai dar tudo certinho, meu dedo já tá com chocolate e tal. Ó, aí. Vamos desenformar aqui direitinho. Desenforma sempre com cuidado. Mesmo que alguém fique falando do seu lado assim, olha, até o tempo, tal, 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 faz com calma. Não que alguém esteja falando isso comigo aqui, porque isso não acontece aqui. Aqui é tudo na calma. Aí solta devagarinho. Nossa, é a música. Música tradicional lá. Enquanto isso, o Bruno, nosso diretor, tá assim. Vamos, Du, vamos, Du, vamos, Du. Ó, aqui é o seguinte, deixa eu ver de frente. Bota a imagem de frente pra mim, por favor. Deixa eu só ver aqui, ó. Tá bonitinho assim. Aí a gente pega esse chocolate e coloca assim, ó. Eu vou colocar o dedo aqui só para mostrar para vocês, mas olha como fica a consistência. Fica maciozinho, tá vendo? Por conta disso que a gente colocou a gelatina. Senão ficaria... Ó, tá vendo aí? Deixa eu fazer de novo, ó. Tá vendo, ó? Vai, por conta disso a gelatina. Senão, se eu só gelar isso daqui, ó, fica mole, tá? Aí eu pego esse chocolate que a gente misturou e a gente coloca aqui em cima. Olha só que bonito que fica. E depois a gente só espalha. Vou colocar todo ele, ó, e a gente espalha por cima. Você tá vendo o brilho de chocolate? Quando for derreter, ele derrete bem devagarinho, lentamente. Pode ser no micro-ondas, por exemplo. Pode ser no banho-maria. Enfim, você escolhe como você quer. Aqui, a forma mais correta de fazer é espalhando devagarinho até que acomode na borda. Então, a gente vai espalhando assim. Ó, tá vendo? Vai espalhando, vai esparramando bem devagarinho. A gente tem muito tempo para fazer, olha só. Vai rodando até chegar no ponto, aí você pode servir. Tô aqui brincando, mas ó, fez assim, pôs do lado. Tá geladinho? Tá gostosa, Cris? Tá pronto
para comer. Vocês querem que eu leve para vocês? Tá prontinho? Tá prontinho. Pode trazer então. Enquanto isso, eu tô aqui separando as notícias das celebridades.